sempre lá. Uau, vocês são complicados. Pronto, é o pensamento de um pássaro. De um pássaro. É só isso. Mas ele também está enclausurado. Ele também está enclausurado. Estamos sempre restritos à nossa existência. Mas existem na dupla narrativa do mesmo. Sim, os textos não são exatamente. Sim. Lá, é. Sim, tudo. Tudo os...